vocês todos que assistiram e estão assistindo agora, eu digo que seja quem você for, tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus, que um dia você chega lá, de alguma maneira você chega lá. Vai para quebrar mais um tabu, vai para a 28ª vitória, aí vem Senna, de ponta a ponta no Grande Prêmio do Brasil, fica de pé a torcida, as bandeiras começam a se agitar. A quadriculada em preto e branco está nas mãos de Mihaly Ridazzi. Senna vai apontar. Patrese está perto, mas ele vai apontar. Aí Senna, de ponta a ponta, vai apontar Ayrton Senna. Depois desta curva, aponta Senna. Vem para a reta, vai para a vitória. Mihaly Ridazzi, Ayrton Senna do Brasil. We'll be right back.